Ora então, bora lá. Começar mais um Futebol Clube do Porto em casa. Já posso tirar esta frase aqui, começa daqui a pouco, não é? Porque isto já começou à séria e hoje, dia 8 de Abril, vamos então recordar mais um jogo muito especial para o Futebol Clube do Porto. Vamos aqui ter dois convidados ainda mais especiais, ex-jogadores do Futebol Clube do Porto. E é um jogo em Alvalade. Peraí, acho que já me estou a adiantar, porque esta não é a minha missão, dizer qual é o jogo. Esta missão é mesmo é do Rui Cerqueira. Rui! Como é que estás, companheiro? Já estava a Miguel, fazer o teu trabalho, pá. Já estava a fazer o teu trabalho, não pode ser. não, hoje não é só um jogo. Deixa começar por dizer isto: dia 8 de março, seja de que ano for, é um ano muito bom para o Futebol Clube do Porto. De resto, hoje, já mesmo nas redes sociais, foi lançado o alerta para isso. 6, 8 de março, 8 de abril, né? 8 de abril, Abril, eu isso. Mas é de março. parei em Sabes que março. estar em março muito tempo faz isto, Está não sabemos fechado. em que dia estamos, em que mês 8 estamos. de abril, 8 de o abril. Porto tem neste dia. Em 10 jogos realizados, 9 vitórias e apenas um empate, ou seja, Ah, é bom. momentos importantes. Hoje vamos recordar especialmente um, mas deixa-me antes de chamar os convidados desse momento especial, vamos recordar um e-mail, se quiseres, porque um dos convidados também esteve noutro momento especial deste dia. Mas deixa-me mandar um abraço enorme ao António André. Um abraço enorme ao Paulo Futre, porque hoje faz anos que marcaram golos ao Dinamo de Kiev. Não era nada fácil marcar golos àquele super Dinamo de Kiev. Esse jogo teve uma segunda mão que também vamos analisar mais para a frente neste mês de abril, que o Porto ganhou igualmente por 2-1. Era uma super equipa, diziam que era a melhor da Europa, mas foi suplantada pelo Futebol Clube do Porto neste dia 8 de março de 1987. Mas Muito vamos bem. dar um salto no tempo para aquilo que nos traz hoje mais aqui, Miguel, que é o tal jogo de 2006, 8 de abril, eu voltei a dizer março, não foi? 8 de abril de Sim. 2006, em Alvalade, pouco mais de 5 minutos do fim, Jorginho faz golo e o Porto avança para o título que tinha perdido no ano anterior. Na altura, sob o comando de Coadriense, em 2005-2006, avançava para esse título num jogo que eu acho que para todos é inesquecível, essa vitória 1-0 em Alvalade. Sem dúvida alguma. Temos dois convidados especiais. Eu acho que já há algumas pessoas que sabem, né? Estão atentas às redes sociais do Futebol Clube Porto. Há outras que não sabem, caíram aqui sem ver as redes sociais. Por isso, como sempre, vais tu anunciar os dois convidados. Quem é que queres anunciar primeiro? Olha, porque já falei de um, vou chamar, porque já não é mesmo novidade, já falei do autor do golo, Jorginho, que nos Muito faz bem. companhia a partir do Brasil. Aí está ele. Bem-vindo, Jorginho. Jorginho, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Tudo Prazer bem. falar com vocês, Miguel, Rui Igualmente. e todos os portistas que estão aí, e todos, mesmo se não sendo portista, é um prazer falar com todos. Muito bem, olha, antes de tudo, muito obrigado por aquele golo em Alvalade, pá. Foi um golo que eu festejei muito, muito obrigado. Olha, segundo convidado, quem é, Rui? Segundo convidado é quem nos segurou o zero em Alvalade. Em É Alvalade e em verdade. tantos e tantos jogos. E até começou a jogada do golo. E começou a jogada de golo. Para além de segurar o zero, ainda fez a assistência para o início da jogada de golo, que depois é trabalhado entre o Jorginho e o Adriano. Estamos a falar do grande Elton, com mais de 330 jogos na baliza do Futebol Clube do Porto. Aí está ele. Campeão, como é que estamos? Elton, Tudo bem? bem-vindo. Tudo bem? Muito boa tarde a todos. Obrigado aí pelo convite, pela lembrança. É sempre um prazer falar com vocês, falar para os nossos esportistas, né? E mesmo como disse muito bem o nosso grande amigo Jorginho, que já há muito tempo não via, Verdade. é sempre um prazer falar de futebol, seja do Porto ou não. Acho que é sempre importante nós falarmos um pouquinho do futebol verdadeiro. Este é o espaço certo, falar do futebol verdadeiro, não é, amigas? Muito bem, olha, e é um jogo. Oh, Rui, é um jogo que muita gente intitula decisivo, né? Esse Futebol Clube do Porto Sporting, ou melhor, esse Sporting Futebol Clube do Porto em Alvalade, que o Jorginho decidiu com um gol de 1-0. Esse jogo não foi decisivo nas contas, né? Mas deu ali uma vantagem que acabou por ser muito importante para o título, né? Eu diria que ele foi decisivo nas contas, não foi, foi o que fechou as contas, porque esse Sim. depois foi em Penafiel, mas este foi o que fez toda a diferença. E deixamos já agora, e vamos falar dessa temporada, sublinhar que o Jorginho não só marcou em Alvalade, como tinha marcado ao Sporting no primeiro jogo no Dragão, num jogo em que empatamos 1-1 com um gol também de um brasileiro do Sporting chamado David, mas o Jorginho na altura repôs a igualdade e foi muito importante. Este foi o jogo decisivo. O Sporting vinha de 10 jogos sem perder, na altura orientado, creio que pelo Paulo Bento, Sim. e fazia frente ao Futebol Clube do Porto, estava muito próximo, estava ali a um ponto. E este foi o momento da descolagem, o momento em que a 4 jornadas de fim
De resto, hoje estive a ver uma reportagem em que perguntavam quer ao Elton, quer ao Jorginho, no fim, os jornalistas, se já estava a ganho. Ambos diziam que não, mas seguramente, e essa pode ser a primeira pergunta, ambos sentiram que naquele momento estava. Sentiste isso, Jorginho? Sentiste que aquele golo acabou por decidir ali o campeonato ou não? Não, a gente sabia da importância que era o jogo, né? Que o empate também não era mal para nós. Mas, claro, quando a gente saiu dali vencedor, a gente tinha em mente que não podia deixar escapar, né? Então, tendo isso, a gente com certeza contava que iríamos ser campeões, né? E fomos. E foram mesmo. Elton, tu sentias que aquele gol do Jorginho podia ter decidido ali o campeonato ou não? Olha, na verdade, a gente tinha muita esperança, foi como falou o Jorginho bem, nós não podíamos era perder. Sim. E fomos para lá com esse espírito. Nós conseguimos pelo menos um empate, as contas já ficam menos complicadas, né? E com aquele gol de esquerda... Olha, já que estás a descrever o gol, também vou aqui buscar, vou buscar aqui imagens do jogo também para vocês relembrarem, enquanto vocês vão falando do jogo. Primeiro vou meter o gol do Jorginho isolado e depois o resumo. Não tem como esquecer, né, Jorginho? Foi um grande remate de esquerda, não foi, Elton? Exatamente, porque nós... Né, começamos ali. Sim. E tivemos como pressionar, essa é a grande verdade. Nós tivemos como pressionar, mas muitos não imaginavam, né? Muitos não imaginavam que ainda fosse sair aquele tiro de canhota. O detalhe maior foi esse, né? Foi uma tabela ali bem feita. Muito bem feita. Ela escapou um pouco e sobrou na esquerda. E aí não teve jeito, tinha que... Não imaginava que ia entrar ali, né? Mas... Ali, né? Acho que o Ricardo não, também não imaginava. Não, inclusive antes ele tinha feito uma grande defesa numa cabeçada minha também. E realmente, se não é ali, ele estava numa grande fase e provavelmente ele tinha fechado, dá para ver ali, ele tinha fechado o ângulo e só tinha ali mesmo. Neste remate do Brasil, como dizem no Brasil, foi onde a coruja dorme, não é? Isso. Oh, Jorginho, mas tu ali naquele remate eu tenho que acertar na baliza, vá para onde ela for, ou tu querias mesmo tirar ali do alcance do Ricardo? O que é que pensaste ali naquele momento? Não, quando veio na esquerda, foi assim, deixa ver onde ela vai. E quando ela... Para onde ela for, e este festejo, olha, foste ali aos adeptos do Futebol Clube do Porto, quase que caías, e tiveste a equipa toda contigo, olha. Foi uma grande emoção. Foi um golo muito festejado. É. Olha, e já agradeceste o pontapé que o Elton deu no início da jogada, olha aqui. Pois é, Elton começa tudo ali, Adriano muito bem também, dizia ali, sim. Depois fazemos a tabela. E ele vai fazer a tabela com você, né? Exato. Ele que faz a tabela com você. Aqui nesta jogada tu mandas a bola para ali com alguma intenção, era para chegar já perto da área do Sport, o que é que tu querias fazer ali? A ideia era chegar o mais próximo possível, porque nós sabíamos também de que não podíamos facilitar e jogamos ali pelo seguro. Já estava no final do jogo também e a intenção era colocar o mais longe possível. Claro que tentando encontrar um companheiro. Que a nossa referência lá na frente era o Adriano mesmo. Que ele sempre subiu muito bem. E nós tínhamos algumas jogadas que já eram, né, preparadas durante a semana para o Adriano. E essa era uma delas. Quando, o Adriano, se não me engano, Alton, tinha entrado há pouco tempo. Eu acho que o Adriano aqui não tinha sido titular. Entrou há pouco tempo, né? Antes do gol. Há pouco o Elton dizia que o empate já era bom. Mas neste jogo... O Porto começou, em termos de 11, tinha em campo Lisandro Lopes, Jorginho, Quaresma e Benny McCarthy. Tinha só estes quatro para a frente. Estava com três defesas apenas esta equipa. Depois saiu o Benny, entrou o Adriano, saiu o Quaresma, entrou Alain. A única jogada conservadora foi a entrada do Ricardo Costa, porque o Bolzinga tinha sido expulso.
Lisandro, estavam 10 para 10. Foi o Sapinto de um lado e o Sapinto. 83, né? 83, mais ou menos, que foi expulso. Já estava mesmo ao final. Estava mesmo no fim. E, portanto, imagina, para uma equipa que na altura, para o Elton, que está lá atrás, para o guarda-redes, isto não é fácil, não é? Dizer que não perder já era bom, mas olhar para a frente e ver tantos avançados, mas era uma equipa muito confiante, não era o Elton? Sim, mas o homem era complicado. Jorginho que o diga. Nossa, passar a primeira parte, 0-0, meu Deus do céu. Era o Deus acuda no balneário. Com certeza, com certeza. Não é verdade, Jorginho? Era 0-0, a gente já sabia, já ia esperando. Tinha que jogar para frente, tinha que fazer gol, tinha que sair com a vitória. E buscar por isso, um jogo tão decisivo desse, a gente aqui agora lembrando que o empate era bom. Sim. Olha como que ele entrava para o jogo, né? Olha, Jorginho, mesmo. Mas talvez o Coadriense foi o treinador que deu-te mais oportunidades no Futebol Clube do Porto. Concordas com isso, não? Sim, plenamente. É porque, na verdade, o Coadriense ele chegou com um método de trabalho muito exigente, muito, muito toque de bola, os treinamentos diferentes do que a gente estava acostumado. E eu, como sempre fui muito disciplinado, eu sempre seguia à risca, né, o que ele pedia. E, né, hoje, analisando hoje, é mais fácil, né, eu imagino que ele acabou gostando dessa disciplina. Até concordo que tecnicamente poderia ter outros melhores e tudo, mas dentro dessa disciplina, eu fazia o que era pedido. E, claro, às vezes passava uma partida ou outra, a gente ganhando, mas sem fazer gols e tudo. Mas dentro da disciplina que ele pedia, taticamente, sempre era correto. E acho que isso foi uma vantagem. E com ele eu tive muito, muito mais oportunidades ali no clube do Futebol Clube do Porto. E, graças a Deus, também conseguimos muitos títulos e foi muito bom. Oh, Miguel, sabes quem era a concorrência, não é? Sabes quem era a concorrência para o Jorginho, por exemplo? Era só o Diego, não é? O Diego que ainda hoje joga no Flamengo. Sim. Só que em termos desse rigor tático ao Jorginho, o Diego não tinha grande hipótese com o Adriense, não é? Não se adaptou. Foi uma época complicada para o Diego. Um excelente jogador, excelente pessoa e também fazia dentro do que ele podia fazer, ele tentava ao máximo, um dia que sempre foi excelente profissional, mas, né, como é que eu posso dizer, eu já tinha mais tempo também de Europa e tudo, e acho que contou um pouco isso, mas ele jogava, eu jogava, mas eu joguei mais nessa época do Coadriense, e até por isso teve partes da temporada que era contestado por conta de ter essa excelente sombra, né? Sim, sem tanto dúvida. Tanto ele como sem ele. Dúvida. Sim. Oh, Elton, nesta época do Coadriense, muita gente fala que o Coadriense era um treinador complicado, não é? Tu apanhaste vários treinadores no Futebol Clube do Porto, tanto é que tens 7 campeonatos pelo Futebol Clube do Porto, foste 7 vezes campeão pelo Porto. O que é que te lembras dessa temporada? Não só falando de Coadriense, mas dessa temporada que o Porto foi campeão, o que é que te lembras? Assim, o que é que te salta à memória dessa época? Ah, me lembro de muita coisa, tinha muita coisa boa, como também tinha muita coisa péssima. Jorginho gostava era de quando nós tínhamos que levantar às 7:15 para poder pedalar até o bosque, nossa, né, Jorginho? Nossa, não, essas lembranças não são muito boas. Mas não te esqueças, te esqueças que foi o treinador que mais apostou em ti. Tenta pensar nisso. Claro. Jorginho. Nós não podemos reclamar, Jorginho. Não podemos reclamar. Mas... Olha, Elton, e coisas mais positivas? Olha, mas eu posso dizer que mesmo essa situação, e nós não gostávamos realmente, imagina, íamos para um bosque e às vezes nem pequeno almoço, né, Jorginho? É verdade. Era pedalar até o bosque, fazia o trabalho que tinha que ser feito, voltava,
pedalando também, e depois é que nós íamos tomar o pequeno almoço para logo em seguida ter o segundo treino. Mas eu posso dizer que das coisas mais a gente procura tirar algo positivo também. E eu posso lhe dizer que era complicado aturar a equipe, principalmente em termos em condições físicas, porque dava para ir 60, 70, as equipas começavam a baixar, e a gente queria mais. Eu me lembro do Paulinho, Deus me livre. Paulinho, 90 minutos, a gente fala, Paulinho, já acabou o jogo, rapaz, calma. E ele tava correndo dentro do balneário. A condição física tava sempre lá em cima. Olha, e é uma temporada, né, que é um bocado o início do Elton no Futebol Clube do Porto também, né? São os teus primeiros anos no Porto, depois ainda tiveste conquistas ainda maiores no Futebol Clube do Porto, felizmente. Mas esse início de Elton no Porto, como é que foi? Mas foi um início assim de, como em todas as outras oportunidades que eu tive, não só no Porto, mas foi no Vasco, foi no próprio Leiria também. Sim. É, eu cheguei no Porto e tinha, né, o mito, né? Então, era complicado para alguns, mas tive uma confiança tremenda, porque todos aqueles que apostaram, né, na minha ida pro Porto, falaram, cara, é trabalhar que você vai ter um dia a sua oportunidade. Infelizmente, a oportunidade, quando eu digo infelizmente, no sentido de termos tido derrotas, né? Fez com que o treinador, que também tinha chegado no seu primeiro ano, mudasse, né? Sei lá, acho que foi 70% da equipe, né? Na altura foi uma coisa assim louca, em termos de até mesmo de estrutura. E isso me ajudou bastante. Eu tive minha primeira oportunidade e que, graças a Deus, nessa primeira época, embora... Eu acho que 0-0, não sei se podia falar, mas já falei, desculpa. Eu acho que o 0-0 apontou, inclusive está errado, porque foi a minha primeira época, foram os últimos 11 jogos, e eu apenas sofri um gol do João Tomás, mais nada. E foi muito bom mesmo a minha estreia no Futebol Clube do Porto. Então, dali, eu acho que me ajudou bastante esse início, né, ter sofrido apenas um gol de pênalti no Dragão, quanto Braga, e acho que ele acabou acreditando, e daí então deu continuidade, mesmo saindo depois, o próprio Mr. Rui também continuou apostando no meu trabalho. Olha, mas já que falaste nisso, até porque não era uma transição nada fácil, né? Tu tinhas um verdadeiro ídolo do Futebol Clube do Porto, né? Dos portugueses, que era Vítor Baía na baliza do Futebol Clube do Porto, um dos maiores guarda-redes de sempre da história mundial, como tu também o foste. Como é que foi isso? Eu sei que já disseste em muitas entrevistas que o Baía sempre te apoiou, mesmo quando tu ganhaste a titularidade, sempre foi um grande companheiro, mas hoje, passado tantos anos, como é que olhas para essa tua relação de colega de equipa de Vítor Baía? Eu vejo numa situação, numa perspectiva muito tranquila. Eu sempre procurei ser eu, né? E sempre procurei ser humilde para aprender, porque eu estava chegando. Eu acho que em qualquer lado, qualquer jogador, seja ele estrela ou não, seja ele um ídolo ou não, ele tem que ter a humildade de chegar a qualquer lado e procurar, né, conhecer um pouquinho com aqueles que já lá estão. E foi o que eu procurei fazer. Vou botar aqui uma fotinha só para relembrar alguns momentos. Eu me recordo desse jogo, inclusive, eu acho que nós fomos comemorar e demos um salto os dois ao mesmo tempo. Ficou bem, bem engraçado. E, poxa, eu sempre procurei respeitá-lo, porque para além de estar na mesma posição, nós sabíamos que só poderia um. Mas houve essa... Como é que se diz? Essa humildade, esse reconhecimento do bom trabalho de ambas as partes. E eu apenas vim para trabalhar. E agradeci e continuo agradecendo até hoje. Olha, Rui, deixa-me só aqui pedir as perguntas. Eu peço as perguntas e depois faz onde queres ir, porque assim as pessoas também lembram-se de fazer perguntas. Podem mandar perguntas para o Elton, para o Jorginho, através das redes sociais do Futebol Clube do Porto. Eu vou estar aqui atento a ler algumas e depois também do Rui levar a conversa para onde quer agora com o Jorginho e com o Elton. Eu volto com as perguntas. Força, Rui. Não, há uma questão curiosa, porque o Elton já falou nisso. O Elton no Leiria e o Jorginho no Vitória de Setúbal.
já conheciam o futebol português e, por via disso, já conheciam o Futebol Clube do Porto. Não conheciam por dentro, mas conheciam a forma de ser do Futebol Clube do Porto, que eu diria que, nesse ano, para além da exigência do Porto, ainda levaram com a exigência do Coadriense, que já falaram aqui, mesmo em termos de... principalmente os treinos da pré-temporada. O Jorginho, falamos da chegada do Elton, na chegada do Jorginho, o Jorginho chega... aliás, nenhum dos dois chega muito cedo ao Porto em termos de idade, não é? Chegam por volta dos 28, por aí. E por isso estão hoje quase com a mesma idade também, não é? Mantenha os anos que eu estou igual. Jorge é mais velho. Um ano, não é? É um ano. Mas não deixa de ser curioso que o Jorginho chega ao Porto acabado de ganhar a Taça de Portugal pelo Vitória de Setúbal contra o Benfica. E no ano, no primeiro ano do Porto, faz a dobradinha na taça, neste caso contra o Setúbal. Foi importante, Jorginho, já conhecer, ouvir falar do que era a exigência do Porto, conhecer essa exigência, mesmo estando como adversário nos primeiros anos do Porto? Ah, sim, com certeza. Foram 4 anos, né, em Setúbal, e a gente sabia, quando ia jogar contra o Porto, como que era e o que poderia ser feito, né? Porque a tendência era sempre, né, o Porto sair vitorioso. Então, já cheguei lá sabendo que no Porto a mentalidade era vencer. Mas depois que você chega ainda no Balneário, e aí vê do seu lado Vitor Bahia, Jorge Costa, entre outros, e eles vão dando exemplo para você lá dentro do que é o Porto, entendeu? Isso é que eu costumo falar quando estou com amigos ou quando estou em outros lugares do clube. O jogador chegava no... eu imagino que até hoje, com certeza. Chega no Porto, o clube não tem que se adaptar ao jogador. O jogador se adapta ao Futebol Clube do Porto. E os próprios jogadores que estão dentro do balneário, que são os capitães, são exemplos, eles passam isso para os outros. Ou se adapta ou vai ficar para trás. Volta para onde estava. Isso. E eu, lógico, né, como eu disse aqui, sempre dentro, como o Elton falou, da humildade, mas muito disciplinado e querendo vencer, eu fazia tudo o que era imposto e tentava, logicamente, fazer um algo mais que era o que a gente tinha, né, a nossa técnica, o que a gente sabia fazer. Mas o que era pedido, mesmo se eu achasse que estava errado, também estava ali para fazer. E acho que a mentalidade do Futebol Clube do Porto é que faz a diferença ali nos jogadores. Ó, Miguel, e vê só que desta equipa, o mais jovem do que o Elton e do que o Jorginho, o Pepe estava a começar nesta equipa, também teve a oportunidade com o Coadriense, e hoje, sim, passado todos estes anos... Imagina que é o Pepe que está no Balneário do Porto a ajudar a passar aquilo que ele recebeu, não é? Com certeza. É verdade. E o Elton também, Elton, tu apanhas um Pepe novinho, não é? A chegar ao Porto, não é? Com uns aninhos a menos que tu. Não tantos, não tantos assim. Não tantos também, não tantos. Mas tu tinhas essa missão também, não é? Que o Rui fala, não é? De, talvez passado alguns anos, né? Não se calhar já nessa época do Coadriense, né? Uns aninhos mais tarde, mas sentias que também tem essa missão que o Jorginho também falou, desse espírito Porto? O Jorginho colocou aí muito bem, e eu também agradeço a um jogador que para mim é um craque, não só como atleta, não só foi como atleta, né? Como hoje, tenho certeza que é como treinador, mas também como pessoa, que é o Pedro Emanuel. Que me ajudou muito lá dentro. Pedro Emanuel me ajudou muito. E isso realmente facilita a vida de quem quer. Eu não sei se o Jorginho concorda muito com isso. Plenamente, mas, plenamente. Ajuda a vida de quem quer, porque, infelizmente, não são só jogadores bons, né? E com essa humildade que a gente procurou ter, que eu acho que deveria ser. Ainda mais para quem vem de um clube menor, com menos expressão, que seja rimo de família, né? que tem alguma dificuldade, que está buscando seu lugar ao céu, deveria ter ainda mais muita humildade. E me recordo de alguns até chegarem, e Jorginho com certeza sabe disso, de chegar e ficar em pé.
Olha, onde que eu posso sentar? No balneário, né? Não é chegar isso. E sair sentado. Balneário, no autocarro. Exatamente, no autocarro. Não é ser melhor do que ninguém, mas é respeitar aqueles que já lá chegaram. Claro. Né? Como diz, respeite onde você está chegando. Meu. Respeite as pessoas que já lá estão. E isso foi muito bom. Então, eu acho que a grande maioria que passou, né, nessa época conseguiram alguma coisa também, porque tiveram essa humildade de respeitar aqueles que já lá estavam. O Jorge Costa, o Vitor Bahia, o Pedro Emanuel, sabe? Isso ajudou bastante. Olha, Rui, talvez vou fazer aqui uma ronda de perguntas pelo Jorginho e pelo Elton, até porque vi aqui uma pergunta do Eduardo Alves, que mandou para o Jorginho. Jorginho, o Eduardo está aqui a dizer que naquela altura do Setúbal, que fizeste uma época extraordinária, todos queriam o Jorginho. E ele queria perceber porque é que tu aí escolheste o Futebol Clube do Porto. Eduardo, um abraço, Eduardo, para você. Realmente, naquela época, né, tive realmente proposta de todos, né, do Benfica, do Sport, do Porto. E escolhi o Porto. A verdade é que eu escolhi o Porto por saber da história, da história e o que eu podia vencer, entendeu? Para me ser campeão. Eu, não, na época que estava negociando, não sabia que ia ser campeão da Taça de Portugal com o Setúbal. Eu já tinha acertado quando fui campeão. Mas isso foi importante demais. Por quê? Porque eu cheguei num clube campeão, mas cheguei campeão. Se eu chegasse sem ser campeão, eu nem sei como seria a história, porque uma das coisas que o Coadriance me falou nas oportunidades que teve de conversar comigo foi como que conseguimos ser campeões no Vitória de Setúbal, ganhar do Benfica, aquele time que foi campeão português e chegou na taça, fez 1-0 na final e nós viramos. Então essa foi a diferença. Quando eu estava acertando ainda, porque, né, eu tinha praticamente a mesma proposta, tanto de antes quanto... E a decisão foi essa, porque eu sentia que no Futebol Clube do Porto eu poderia ser campeão mais vezes. Apesar de nesse ano que, como eu disse, nesse ano que eu fechei, o Benfica foi campeão português. E não deu outros anos que eu tive no Futebol Clube do Porto, todos os anos fomos campeões portugueses da Taça e Supertaça, entre outros. Ou seja, foi uma boa decisão. Foi uma boa decisão. As outras até eu teria que ter passado, né, para saber, mas foi uma ótima decisão, ótima. Olha, está aqui também o Tiago Martins a dizer que tem saudades de te ver jogar, que jogavas muito, que até na opinião dele até merecias ter feito mais coisas no Futebol Clube do Porto. E ele pergunta porque é que tu achas que talvez não chegaste ao Futebol Clube do Porto mais cedo, mais novo. Consegues encontrar aí uma razão nisso? Então, um alô também aí para o Tiago. O Alan dizia que ele já nasceu velho. Ei, Alan, tem boas histórias. Então, olha, mas está tirando isso de nascer velho, não é? Que isso é uma brincadeira. Olha, porquê que achas que não conseguiste chegar ao Porto mais cedo, mais novo? Então, eu cheguei no Setúbal e no primeiro ano teve algumas conversas, né, com Braga, até com Braga na época, né, no primeiro ano, em 2002, se não me engano, 2001, 2002, 2001, com 2001. Quando fica as três épocas no Setúbal, né? Quatro épocas. Quatro épocas. E aí, só que não avançou. No segundo ano, se não me engano, também teve outras conversas. Resumidamente, eu fiquei 4 anos. Então, eu já saí se não me engano, cheguei no Porto com 27. Então, não tem, assim, uma explicação. Eu fiz grandes épocas no Setúbal, parando para ver hoje, vendo até, né, em termos de gols, assistências, sim, e até mesmo em termos do que era proposto para o Setúbal. Foram grandes épocas, mas também... entendo que dentre os clubes que estavam aparecia realmente outros jogadores com muita qualidade que eram contratados da mesma posição e eu fui ficando. E quando apareceu a minha oportunidade foi aos 27, então acho que
não tem muita uma explicação assim óbvia dentre isso, porque o meu extra-campo, essas coisas, não era complicado, então não, sim, poderia ser nem foi isso. O mercado, foi o mercado de transferências que me deixou sair. Exatamente. Mais. Exatamente. É. Ó, Miguel, deixa-me só agora lembrar uma coisa, e lembrei-me agora, Jorginho, no jogo, no último jogo do Conceiro, no ano anterior, no Vitória de Setúbal, antes de vir para o Futebol Clube do Porto, porque José Conceiro, a meio da temporada anterior, vem para o Futebol Clube do Porto, se não estou em erro, o último jogo em Alvalade, do Sporting Vitória de Setúbal, fazes um golo praticamente do meio campo, certo? Isso. Um pontapé de baliza e parecido com isso, só que não chega. O nosso goleiro, se não me engano, era o Paulinho. Não tinha a força do Elton. A bola chegou ao meio-campo. E um desvio também, já não me recordo de quem, e eu domino a bola no meio-campo e dentro do jogo eu já tinha visto o Ricardo, também era o Ricardo, né, adiantado. E falei, não, a oportunidade que tiver, vou tentar, né? Porque acertar um chute daquele que eu acertei, realmente... Estava marcado, estava marcado. Alvalade, Alvalade. Alvalade e Ricardo. E voltando até a pergunta do Eduardo, que às vezes foge, uma também dos pontos cruciais para me ter acertado foi isso, o Conceiro também já estava lá, né? E só que não sabia que no final da época ele não iria ficar, claro, mas independente disso, foi uma dos motivos também de ter ido. Muito bem, depois das perguntas para o Jorginho, vamos aqui fazer uma sessão com o Elton. Estás preparado, Elton, para as perguntas difíceis? Não começa. Ô, Migas, antes que eu me esqueça, por favor, tem um grande fã teu, que é o Nandinho, que mandou um grande abraço para você. Muito obrigado, pô. É o nosso Nandinho. Muito obrigado. Olha, mas fala, fica um abraço também para o Nandinho, então. Olha uma coisa, está aqui o Joel Silva, 98. Eu vou começar já com uma pergunta difícil, porque foram muitas. O Joel Silva está a perguntar qual foi a tua melhor defesa no Futebol Clube do Porto. No Futebol Clube do Porto. Qual foi a tua melhor defesa? Tantas. Rui, me ajuda. Eu escolho, eu vou-te dizer, eu acho que a do Mossoró na final da Liga Europa é brutal, é provavelmente a mais importante. Destaco a outra que o presidente também destacou ao livro do Cardoso no Kelvin, no jogo do Kelvin. Mas eu lembro-me de uma particularmente que não consigo encontrar na internet, e já falei isto com o Elton numa entrevista anterior e numa conversa anterior, que é num jogo que o Porto perde. O Porto perde 2-0 em casa com o Benfica, nesse ano em que o Porto ganhou tudo, para a Taça de Portugal, com o André Villas-Boas, a treinador. E o Porto está a perder 2-0. Se não estou em erro, o Benfica até está com 10, porque o Luizão tinha sido expulso. Mas foi um jogo que correu mal a todos. E o Oscar Cardoso, que tinha um pontapé forte, de pé esquerdo, faz um remate de longe que ia carimbar o 3-0. E provavelmente o Porto já não tinha dado a reviravolta depois da segunda volta. E o Elton faz uma defesa que a mim me marcou, não sei se o Elton se lembra dessa, que é uma defesa em contrapé, porque a bola faz aquele desvio de lhe pegar de três dedos. E o Elton vai para um lado e faz uma defesa em contrapé. E na altura eu lembro-me ter dito, epá, 2 é recuperável, se fosse 3 era humilhação. E evitou, não, é daquelas que ficam para além das óbvias. E obviamente para mim, o Elton, se eu tivesse que escolher de todas, obviamente aquela em que tu negas o Mossoró o empate na Liga Europa, porque eu acho que valeu. É como se, metade é o golo do Falcão, metade é a tua defesa. Sim, não é? Elton, já que o Rui também escolheu essa, eu gostava de ver essas imagens contigo. Eu vou meter aqui essa imagem dessa defesa da final da Liga Europa, que foi uma grande defesa, né? Depois do golo do Falcão, que o Falcão aqui já está a festejar. Não vamos passar isto à frente, né? Porque foi um golo muito importante para a história do Futebol Clube do Porto. Muito. Vamos deixar ver um grande golo, cruzamento do Guarim. E um movimento. Não é? Porque há muitos adeptos do Futebol Clube do Porto que dizem que esta defesa foi um autêntico golo, incluindo o presidente Pinto Costa. Eu, graças a Deus, fui muito feliz nessa defesa. É um momento complicado. Eu acho que, assim, consegui ser aquilo que eu hoje, inclusive, peço para os meus futuros guarda-redes, né, de uma frieza, que eu acho que é importante para o guarda-redes. Eu procurei ser frio e joguei responsabilidade para o Mossoró. Não é fácil,
você conseguir ficar tanto tempo ali parado, né, dizendo, chuta você, sim, porque eu não vou me mexer. Mas, né? Com os pés, né? É, mesmo, com os pés. E também, coitado, foi uma infelicidade do Fernando, que estava bem, inclusive, na partida. Nos ajudou inúmeras vezes, mas depois só faltou me beijar, né? Mesmo, imagina se aquilo tinha se dado a Nossa Senhora. Olha este pormenor, porque nós estamos aqui, porque o Jorginho fez aquele golo. Para os adeptos te perguntares, nós estamos aqui porque o Jorginho fez o golo em Alvalade e fomos campeões. Mas repara, o Elton até fez o passo para esse golo. Repara, por exemplo, três exemplos de finais, e às vezes os guarda-redes, obviamente, são os mais injustiçados, porque a visibilidade maior é de quem faz o golo. Final de 2003-2004, o Mónaco tem a primeira ocasião e o Bahia evita que o Joly faça golo. Fundamental, o Mónaco entrava a ganhar. Elton, na final da Liga Europa, primeiro minuto da segunda parte, o Mossoró empataria, o jogo podia ter, a equipa que estava por baixo podia ter outra diferença. Só para dar um exemplo que não é do Futebol do Porto, porque ainda hoje chamam São Ícar em Espanha, ou Ícar, a defesa na final, no prolongamento com a Espanha, Espanha-Holanda, quando o Roman lhe aparece sozinho, não é? Ou Elton, vocês às vezes ficam lá e depois as capas de jornais, é para quem marca. Eu posso salientar de que não é comum, e até te agradeço por isso, porque você sempre foi assim. Você sempre reconheceu esse trabalho que é feito ali na baliza, que muitos não reconhecem, infelizmente. As pessoas só querem saber do golo, quem faz o golo, quem marca o golo, né? E muitas das vezes, como o Rui ressaltou agora, e como presidente também, foi uma das alegrias que eu tive também logo no flash com ele, de reconhecer de que às vezes uma defesa de um guarda-redes pode decidir até um campeonato, não somente um jogo, mas um campeonato. E foi o que aconteceu. E mais uma vez, Rui, obrigado por essa oportunidade. E podem ter certeza de que vão ter muitos dos nossos meninos lá do meu projeto, como o Rui sabe. Eu não sei se o Migas tem conhecimento, e eu quero que o Migas também dê lá um saltinho no projeto que a Baliza é tua. Fica aqui combinado, o Rui já sabe, o Rui já está me devendo isso, olha, há muito tempo. Combinado, Rui, combinado aqui perante todos. Para aparecer na baliza é tua, mas ele não quer. Ele está com medo de eu soltar umas luvas na mão dele. Não, já agora deixa-me dizer-te uma coisa, Welter. É da mais elementar justiça salientar o trabalho dos guarda-redes nos grandes jogos, mas deixamos já agora dizer, e vamos falar disso mais para a frente, porque há aí uma jogada em Setúbal também, do Elton a fintar meio ataque do Setúbal a sair com a bola, que o Elton às vezes pregava assim os calafrios aos adeptos de tão bem que jogava com os pés. Sim, mas já vamos falar disso. Já vamos falar disso. Jorginho alguma vez passou... Deu muitos calafrios na bancada, isso. Ô, Migas, eu ia matando o nosso treinador nesse jogo. Sério? Nosso Vitor Pereira, coitado. Vai lá, pronto. Vai Mister, lá que ela... Perdoa, lá. Não foi de bom. Olha, antes de falarmos desse teu jogo de pés, que era bom, né? Tu arriscavas porque sabias que também eras bom a jogar com os pés. Aqui o Bernardo Dias quer-te fazer aqui uma pergunta, Bernardo, porque tu foste guarda-redes do Futebol Clube do Porto durante muitos anos, não é? E queria saber qual é a tua opinião sobre o guarda-redes titular hoje do Futebol Clube do Porto, Marchezinho, que começou, é a primeira temporada dele no Futebol Clube do Porto, já fez grandes defesas, grandes jogos. Qual é a tua opinião sobre o Marchezinho, Elton? Olha, eu tenho uma opinião muito favorável, embora nos últimos jogos, né, não tenha conseguido, né, quando eu digo os últimos jogos, pensa assim, obviamente, em 10 jogos, né, para trás, não tenha conseguido dar continuidade naquele trabalho inicial, que muitos até questionam, mas isso é mais do que normal, e achei até que ele se adaptou muito rápido mesmo ao estilo de jogo, porque é diferente. E muitos às vezes falam, mas o jogo no México é assim, no Brasil é assado, e na Europa é... Não tem hipótese. Em cada país, você vai, pensa que o futebol é o mesmo, mas não é. O ritmo é outro. E tá aí o Jorginho, que jogou à frente, corria como ninguém, e pode falar a respeito disso. Mas, respondendo a pergunta do Eduardo, né? Bernardo. Outro era o Joel, não é isso?
Acho que sim, acho que sim. Era. Deixar um abraço aos dois também. Eu gosto muito dele. Gosto muito dele e acho que ele passa tranquilidade. Mesmo com o jogo dos pés, que hoje em dia é primordial, né? Eu me lembro que me chamavam de maluco. Quando eu cheguei, ele é louco, ele quer aparecer, ele faz isso para poder ter mídia. Não, nada disso. Muito pelo contrário, fugia. Muito era bem. Mesmo ou seja, achas que... Uma coisa curiosa, Miguel, é que às vezes falamos dos períodos dos avançados que deixam de marcar golos, mas os guarda-redes também têm direito a ter esses períodos em que têm dois, três jogos que não lhe correm tão bem, não é? E, portanto, eu acho que perdoa-se menos a um guarda-redes do que a um avançado. Mesmo. Sem dúvida alguma. São as duas profissões dentro do jogo. É o guarda-redes e é o ponta de lança, se quisermos. O resto é mais adaptável. Muito bem. Elton, para terminar também esta pergunta do Marchesino, ou seja, do que achas que o Marchesino faz bem, que é um grande guarda-redes, achas que tem condições para ser mais um guarda-redes a fazer história no Porto? Concordo plenamente com essa opinião. Eu acho que tem tudo para dar continuidade no trabalho dele. E essa frieza que, para mim, é fundamental, tanto dentro como fora da baliza, a jogar e a criar. Porque eu quando comecei, né, eu tive um treinador que falava sempre, você não pode pensar como um guarda-redes somente, você tem que pensar também como um líbero. E pensar como líbero é fazer com que a tua defesa se sinta à vontade, mesmo a jogar com os pés, porque você é que vai iniciar esse jogo. Então, se eles tiverem confiança em jogar com você, a coisa está a correr bem. E eu me recordo de inúmeras vezes ser solicitado. Então, graças a Deus, eu acho que houve a confiança de ambos. Muito bem. Olha, Jorginho, já que o Rui também falou nesse jogo de pés do Elton, né? Já vamos saber a opinião do Elton, porque é que ele fazia isso. Mas como é que era estar na equipa do Elton, olhar para trás e ver o que o Elton fazia? Jorginho, não, somos amigos, pra... hein? Não. Mas para a gente que estava o dia a dia com ele, sabia. Sim. Da qualidade. Confiava. Claro que ali a posição que ele estava era mais perigosa, mas dentro do treinamento ele fazia isso também com quem já conhecia. Um exemplo, eu vou pressionar o Elton, eu já sei que ele pode me driblar, como eu estou no dia a dia com ele. E sim, mesmo assim ele fazia, imagina, com, né, dentro do jogo. Era uma qualidade dele mesmo. E, inclusive, o Elton também, quando a gente ia fazer treinamento, finalização, era muito difícil fazer gol no Elton. Todo mundo tinha que dar o máximo para conseguir. Isso era bom para a gente, e a gente sabia da qualidade dele. Era muito difícil fazer gol realmente no Elton. Você chutava de um jeito, de outro, ele pegava, você falava assim, não é possível. Deixa olha, uma, Elton. Eu vou-te mostrar aqui um lance que é em Setúbal, olha, que é um dos mais famosos do Elton. O Elton até chegou a derrubar um jogador de Setúbal, olha aqui. Rapaz, ô Migas, eu posso explicar olha lá, isso muito fácil. Fingiu. Olha, pum, e deitou abaixo e foi-se embora. Não, o que aconteceu? Olha ele outra vez, olha, mais uma. E agora, olha, e caiu, vai recuperar outra vez. Ainda vai defender, Elton. Aqui tu saíste da baliza, depois arrependes, não é? Depois está resolvido. Não, olha, mas diz como é que era isto para ti, como é que tu vivias isto? Rapaz, eu vou te dizer, eu não tinha a pretensão de como é que se diz? De querer jogar com os pés, sair a jogar, estar ali como líbero. Não, a minha ideia era tentar deixar a minha equipe mais à vontade e criar espaços, né, que são as linhas de passe. Só que nesse momento aí, o que aconteceu? Há um recuo, eu não posso pegá-la, e nesse momento, nesse exato momento em que eu procuro meu companheiro para devolver a bola, ele está coberto pelo adversário. Eu ia fazer o quê? Tentei tirar. Quando eu tiro o primeiro, vem o segundo. E eu falo assim, já era. Já era. A única coisa que eu posso fazer aqui é tentar enganá-lo. E foi o que eu consegui fazer. Que eu ameacei pegar a bola com a mão. Com a mão, e ele, né, pediu a falta. Só que eu não ia pegar com a mão. A minha intenção era, se ele chuta,
Eu vou tentar me jogar ali e tentar defender. Se ele tentasse chutar. Só que, para minha felicidade, ele esqueceu da bola e só pediu a falta. Só que eu não pus a mão na bola. E aí eu consegui dar mais um toquezinho. Quando eu dou esse toquezinho, eu falei, agora tô relaxado. Né? Isso. Tem mais um. Apareceu ali mais um adversário no meio. Foi. E eu estava no camarote em frente, Elton. O staff estava no camarote em frente, assim. Sério? Em frente à grande área. Olha, eu me recordo do Mister, uma expressão do Mister. Ele fechou assim e tipo, caramba, ele vai me xingar de tudo quanto é nome. Mas ele vai mandar, vai me substituir. O que é que ele te disse depois quando conseguiste falar com ele? Ele disse alguma coisa? Acha que eu fiquei perto dele? Não, fugiste. Não, fugi, né? Ah, espetacular, mas foi espetacular. Como adepto não era assim tão espetacular, Elton, eu confesso. Mas depois de algumas, eu confesso também que depois... Não, o outro não vai resolver, sabes? No início, não precisava. Mas depois é de uma, duas, três, aquilo foi já fluindo. Ô, sabes, Migas, diz. Já me disseram que eu sou assassino, que eu matei meia dúzia na bancada. Ah, eu não sei se é verdade, mas eu espero que não, sabes? Eu espero que não, mas havia razões para isso às vezes. Espero que não. Olha, Jorginho, nós já falamos do teu golo frente ao Sport. Talvez tenha sido o golo mais emblemático pelo Futebol Clube do Porto, né, por tudo que representou, mas não foi o único bom momento que tiveste no Porto, como é óbvio, né? Ou seja, tiveste esses anos no Porto, né, anos de muitas coisas boas. O que é que gostas de recordar às vezes, assim, quando estás sozinho, a falar com amigos? Que momentos é que gostas de recordar do Futebol Clube do Porto? Ah, cara, na verdade, de todos, sabe? Desde amizade a treinamentos, a títulos, né? Cada vez vem uma memória boa, né? De tudo, né? Tem jogos, mas tem certos momentos que a gente às vezes recorda só quando para ver uma pasta de coisas guardadas, quando para ver um DVD, mas de todos os momentos, quando você para, vai conversar sobre um atleta específico, né, vai falar sobre ele, vai ver características que tinha, coisas que naquela época você imagina, nossa, se eu tivesse essa cabeça de hoje, apesar que eu já tinha 20, 27 para 28 anos, mas mesmo assim a nossa cabeça ainda é muito, sou jogador, sou isso, e tenho que ser assim, eu tenho que ser assado, né? Então, esses são esses momentos que você vai pegando e vai vendo, e conselhos que te deram e que você pegou, outros que você hoje você para e pensa assim, nossa, se eu tivesse pego esse conselho para mim, feito um esforço a mais, e por aí vai. Mas, dentre tudo, assim, sempre me recordo com muita felicidade do tempo que eu tive aí no Futebol Clube do Porto. Olha, tens assim algum... Diz, Rui. Não, ia dizer, há um jogo seguramente em que os dois sofreram muito. Sofreram os dois, sofri eu, sofreste tu, os dois lá dentro, e o Jorginho entrou... Ah, vais falar do Aves, não? Do Passos Ferreira, o Aves Passos também. Ferreira. Mas antes do Aves... Eu acho que no Aves, apesar de ao intervalo estar 1-1, o Porto jogava no Dragão, e eu acho que de qualquer maneira haveria de surgir a vitória com o apoio dos adeptos. O jogo nas Aves, e tinha muitos adeptos, em Passos Ferreira, tinha muitos adeptos do Porto. É um jogo em que o Jorginho entra ainda na primeira parte, não é? Isto já com o Josualdo Ferreira. O Porto está a perder 1-0. Um golo que deixou o Elton danado, porque o livre do Antunes passa por baixo da barreira. Ainda toca no Quaresma, se não estou em erro, e engana ali o Elton. E depois o Jorginho entra para um massacre e parece que a bola nunca mais entrava, não era, Jorginho? Até aquele ressalto para o Adriano fazer 1-1 perto do fim. Isso em Passos de Ferreira, na penúltima. Em Passos de Ferreira, tá vendo? São jogos que só mesmo assim, igual você fez aí, Rui, para lembrar. Porque são tantas coisas que às vezes não recordo, mas com certeza foi um jogo muito difícil, foi muita chance, não fazia, mas no final deu tudo certo. Isso é que importa. Mas olha, Rui, achas que já podemos falar também desse jogo do Aves, não? Claro, vem na sequência, é a seguir ao Passos de Ferreira, não é? O que é que vocês se lembram desse jogo do Aves, Elton? O Elton abriu a cabeça, não é? O Elton abriu a cabeça. Sim, sim. Para começar, né? Para começar bem, né? Daquelas coisas, fala assim, pô, é sério?
É sério. Vamos ver se sai alguma coisa da cachola. Incrível. Eu vou pôr aqui algumas imagens também para ajudar a relembrar alguns momentos desse jogo, mas não foi um jogo nada fácil, foi não, Elton? Nem um pouco. Nem um pouco. Se no jogo do Passos a gente sofreu, imagina nesse. Nossa. Porque é um jogo que vocês começam a ganhar, mas depois o Aves empata, né? Empata. Aqui está a equipa titular desse jogo. Estádio completamente cheio, claro, para ver o Porto campeão. Estava lotado. Tu na baliza, aqui acho que ainda não tinhas rachado a cabeça, acho eu. Não. Aqui, olha, uma boa oportunidade para o Aves também. Depois o Adriano marca o primeiro. Aqui ainda um remate do Quaresma. E depois é que o Adriano marca. Aqui é o Lixa, que também chuta ao lado. Mas, Elton, ver na baliza, né, tens uma visão diferente do jogo, né? É uma visão de guarda-redes. Depois do Aves empatar, o que é que sentiste? O que é que se disse do balneário? O que é que se fez para dar a volta ao jogo? A verdade é que a gente terminou essa primeira parte. Essa primeira parte nós terminamos, assim, um pouco, como é que se diz? Não pressionados, mas havia ali uma responsabilidade. E nós sabíamos, estamos para já em casa, né? Para já em casa. E depois, nós não queríamos, em momento algum, perder justamente esse jogo. Perder justamente esse jogo. Ah, mas é campeão. Não. A ideia não é por ser campeão que vai entrar e vai voltar. Mas aqui nem podíamos perder, Elton, porque aqui se a gente perdesse não éramos campeões. O Sporting não éramos campeões, exatamente. É. Mas já sabíamos que se nós vencêssemos, éramos campeões. Exatamente. A ideia quando nós entrávamos para o jogo, hoje eu acho que eu posso falar isso, Jorginho, me corrija se eu estiver errado. Verdade é que nós criamos ali uma equipe, um conjunto tão bom que nós entrávamos tão confiantes, mas tão confiantes, que nós sabíamos que íamos ganhar. No Dragão era mesmo assim. A verdade. Não é, e eu falo isso com toda modéstia, não falo isso com prepotência. Nós, quando jogávamos no Dragão, principalmente, nós já sabíamos que íamos ganhar, que mais cedo ou mais tarde nós iríamos finalizar o jogo. Só que nós entramos muito à vontade para esse jogo, essa é a grande verdade. Nós entramos muito à vontade, com a ideia de que podíamos ser campeões, e acabou por nós irmos para o intervalo com um empate. Complicado, muito complicado. Mas... Olha, e este momento com o Vítor, Elton, que o Vítor entra para ser campeão também. É. Claro. Não. Mas o Vítor seria campeão de qualquer forma, sempre. Sim, mas era para ficar na ficha do jogo, não é? Porque depois era, se ele não entrasse no jogo, não era campeão. E este é o último jogo do Vítor Bahia pelo Futebol Clube do Porto, mas é o último jogo também do Jorginho, não é, Jorginho? Porque depois, no ano a seguir, acabas por não ficar, não é? Tu sais do Porto com dois títulos em dois anos, dois títulos de campeão, mais uma taça, mais uma supertaça, portanto, quatro títulos em dois anos, e sais com este estádio cheio, com esta sensação magnífica, não é? Foi... Até foi um momento que falar sinceramente, não esperava, mas foi uma opção do professor Gesualdo e na época também foi muito bom para mim ter ido para o Braga, na época, até pela idade, era um outro projeto, mas foi um dia que né, se fosse para escolher uma despedida melhor, era impossível, né? Então foi especial. Olha, Rui, posso fazer aqui uma ronda de perguntas para o Jorginho, até porque ele está a falar desses jogos do Porto, porque está aqui o Pedro Pereira a dizer: Jorginho, de que é que sentes mais saudades do Porto, da cidade, do Futebol Clube do Porto? Se nos anos também depois saíste do Porto, se tinhas essas saudades do Futebol Clube do Porto, de viver na cidade do Porto, como é que foi isso? Ah, sinto saudades da cidade, né? Tenho uma filha que nasceu aí, a Júlia, e então tem muitas lembranças, e em breve tenho que ir aí até para levar minhas filhas para conhecerem tudo, porque saíram muito novas, não lembram, né?
Então, tenho muitas saudades do clube em si, né? Do estádio lotado, de estar ali e tentar fazer a alegria dos adeptos, né? De como está. Isso é que dá mais saudades, mas é ciente de que o que foi feito e que foi proposto deu tudo certo e isso é que é importante. Muito bem, olha, está aqui também o Miguel Alves a perguntar-te quem foram os grandes craques, na tua opinião, né, que jogaste junto no Futebol Clube do Porto, e se havia alguém, para além desses grandes craques, havia alguém que até achas que merecia ter tido mais destaque, ou seja, até que era um grande jogador que nunca teve as oportunidades que teve, se calhar nos treinos era melhor que nos jogos, tiveste assim algum caso destes, quem foram os grandes craques que jogaste no Porto? Ah, tiveram grandes jogadores, tiveram grandes jogadores. Porquê que triste, Dalton? Porquê que triste com ele? Até... Não, Jorginho, do que puderes contar, não é? Como é óbvio, do que puderes contar e do que quiseres contar... Já prescreveu, contar. Podes contar que já prescreveu. Já passou muito tempo, não é? Eu vou escrever. Quais foram assim os grandes craques e se existiu assim um caso desses que acho que nos treinos partia a loiça toda, né? como se costuma dizer aqui em Portugal, e depois nos jogos não conseguia pôr em prática isso? Não, primeiro, grandes jogadores, craques, né? Tiveram na minha época o Quaresma, o Lúcio, excepcional, né? Vou lembrar aqui, vou acabar deixando muitos jogadores de fora, mas que me marcaram assim, são esses. O Benny McCarthy também era muito diferente, era muito, né, para um avançado, fazia coisas que era impressionante. E temos assim um jogador que me recordo que teve, na minha opinião, né, poucas oportunidades e que não teve o destaque que eu acho do jogador que era, o Ibson. Não que partia a louça no treino e no jogo não fazia. É que ele não, realmente, para mim, não teve tantas oportunidades. Mas não teve porque também dentro do time, o time que o Quadriance, né, na minha época, e depois o Gesualdo teve, não perdia. Não tinha como ter outras oportunidades. E todos estavam muito bem. Então, você tinha que entrar e dar o máximo, e você dava seu máximo, você fazia bons jogos, mas não era muito difícil ganhar a posição e, quando se estava lá. Então, eu acho que basicamente é isso. Mas tem, com certeza, não falei outros nomes aqui, mas muitos jogadores. Foram muitos, inclusive então, né, eu falar aqui, né, porque o Elton está do lado, mas em termos de, né, de guarda-redes também, todos que eu peguei lá foram excelentes, e o Elton um fenômeno. E igual eu falei, até nos treinamentos que às vezes, né, você conhece o guarda-redes, conhece, né, vou colocar ali, vou fazer isso, que ele gosta disso ou daquilo, ele não. Era igual e muito difícil fazer gol nele. Bom, Miguel, deixa-me pegar nisto que disse o Jorginho. O Jorginho fala do Ibson. O Ibson, neste ano, ele entra no ano anterior em que tem a meio e é um ano de muitas dificuldades, muita qualidade o Ibson. Depois, neste ano do Coadriense, ele tinha a posição 6 que podia ocupar, tapada, digamos assim, pelo Paulo Assunção, depois a posição 8 com o Lúcio, o Raul Meireles, que aparece a meio da temporada, sim, também. Sim. Mas, por exemplo, só para te dar um exemplo daquilo que era a força dos jogadores do Futebol Clube do Porto, mesmo estes que às vezes não tinham tantas oportunidades. O jogo em que Porto é campeão em Penafiel, não sei se o Jorginho jogou nesse jogo e o Elton naturalmente, neste jogo o Lúcio tinha sido expulso no jogo anterior e não jogou, e o Ibson, que pouca utilização vinha a ter, o Ibson entra no lugar do Lúcio, faz um jogo espetacular, sofre o penalti que dá ao Adriano e pode-se fazer 1-0 e o Porto ser campeão, para tu veres aquilo que era a força e a qualidade que havia em muitos jogadores. Lembras-te disso, Jorginho? Tá, agora você falando, eu me recordo, sim, jogou esse jogo, jogou muito bem, é o que eu falei, ele tinha muita qualidade, mas na verdade era como que jogava, você citou aí os exemplos dos jogadores e a época que estavam fazendo era muito difícil. Só isso. Olha, só isso, né? Olha, Jorginho, já que falaste aqui há pouco,
Agora perdemos um bocadinho, Miguel. Falaste do Benny. Peraí, que estava aqui. Não, já que... Não, porque o Jorginho falou do Benny, né, que é um jogador diferenciado. E olha, sabes como é que o meu cão se chama? Benny McCarthy. Era só para... Ah, está vendo? Tem tudo a ver. E foi pela cor, também. Não, era só porque eu gostava do Benny, era só. Monstro. Embora... Olha, Welton, já que te riste há pouco daquela pergunta que eu fiz, né? Não fui eu, foi um adepto do Futebol Clube do Porto. Algum jogador podia destacar no treino, o que é que me queres contar? Calma, respira. Tens assim, algum caso que acho que era um grande jogador na tua opinião, mas depois não teve a sorte no futebol de ser maior ainda, não? Pois, mas eu tô... totalmente de acordo com o Jorginho. É complicado. Naquela altura, toda a gente estava bem. E as oportunidades eram raríssimas. Era então, complicado ganhar um lugar, né? Porque a equipa estava muito bem. Era muito complicado. Mesmo muito complicado. Porque a equipe estava coesa. Então, mesmo que entrasse, como disse o Jorginho, entrava, pô, podia fazer um bom jogo, mas a equipe não perdia. E ainda tinha o detalhe de que quem tivesse saído para dar lugar, para dar essa oportunidade, tinha feito um jogaço também. Então era muito complicado ganhar a titularidade. Muito bem. Olha, aqui mais uma pergunta para ti, Elton. Já que aproveitei aquela do Jorginho para ti, tenho que fazer uma só para ti. E atenção, é a ronda final de perguntas. Já estamos a ficar sem tempo. A conversa está muito boa, mas é isto. Coloca-nos sempre um tempo limite. Não posso fazer nada. Olha, está aqui o Diogo Martins a perguntar, a dizer, Elton, estiveste muitas épocas no Futebol Clube do Porto, ganhaste muita coisa. Quem foram os treinadores que te marcaram no Porto? Tiago Martins, muito boa pergunta. Paz, tive, obviamente, né, o Quadriens, né, pela aposta. Tive o professor, né, o professor também acabou por dar continuidade, né, nessa aposta do Coadriance. Embora o professor tenha me deixado 5 jogos de fora, né, depois de uma derrota que nós sofremos lá em Londres. Estás a querer libertar essa mágoa, né? Estás a querer libertar. liberta. Detalhe, eu fui escolhido o melhor jogador do Porto. E no jogo seguinte eu fui pro banco. Olha. Pronto, Rui. Próximo episódio vamos convidar o Elton e o Josualdo Ferreira para isto ficar. Não, eles já falaram sobre isso. Ah, a gente já falou sobre isso. Vou-te dizer uma coisa só. O Elton, eu não sei se foi 5, eu creio que foram só 3, ao Elton. Que foram, 5. Coincidiu, 5 jogos, sim, mas coincidiu, sim, com 3 derrotas do Porto. O Porto perdeu sem o Elton na baliza e eu acho que não teve a ver também com foi a contingência. Não, desculpa, Rui, desculpa te interromper. Eu acho que foram 4 jogos e no quinto eu voltei. Voltaste em Kiev, que o Porto ganha no último minuto com o gol do Luz. O Porto perde com o Dinamo de Kiev, com o Leixões e com a Naval, sem o Elton na baliza, o Elton regressa em Kiev. Ganhamos 2-1 com o gol do Luxo no último minuto e 2 dias depois, ou 3, vamos ao Alvalade para a Taça de Portugal. O Porto empata 1-1 e o Elton defende, no desempate das grandes penalidades, o último penalti, não é? Creio que é do Anderson Polga que o Elton defende. E, portanto, a partir daí não houve mais hipótese para ninguém. Foi Elton até... A partir daí tivemos que levar com o Elton sempre, pronto. Olha. Não, mas isso, pronto. Foi tranquilo. Hoje é tranquilo. Hoje está tranquilo. Na altura nem está. Não, mas eu tive... Pronto, tive essas oportunidades. Mas quem ficou realmente marcado, que eu tenho uma consideração enorme, um carinho, um respeito, e torço, sou mesmo fã dele, é o André Vilas Boas. Não podem falar, enfim, mas ele foi o grande treinador para mim no Futebol Clube do Porto, que me deu essa oportunidade de ser amigo. E não fácil, não fácil ao Elton, porque estamos a falar de um treinador que é da idade do jogador. Quando o André começa a treinar o Porto, é da tua idade, não é? É, porque ele, ou seja, ele é mais velho, ele é de 77. Eu sou de 78. Mais velho um ano. É da idade do Jorginho. 77, é da minha idade.
Afinal, olha, estás novo, Elton. És, olha, és mais novo que o André, és mais novo que o Jorginho. Olha uma coisa, 87 para o Porto é uma colheita genial, porque é o ano em que o Porto foi campeão da Europa a primeira vez. Mas exato, para tu não ficares triste, em 88 o Porto conquista a sua primeira supertaça europeia, também olha, inédita. Portanto, foi a 13 de janeiro de 88 que a concluiu. Não, mas olha, foi realmente o André Vilas Boas, e para quem eu deixo um grande abraço também, é um grande amigo, e eu tô sempre, sou fã dele. Então, já está dito, né? Está respondida. Muito bem, está bem respondido. Olha, já estamos mesmo a terminar. Antes de terminar, vou fazer também aquela pergunta habitual que acabo de fazer sempre. Pedir-vos para deixar uma mensagem aos portistas que nos acompanharam aqui em direto. Mais de uma hora esta conversa. Não pareceu nada, mas já passou uma hora. Jorginho, que mensagem é que queres deixar aos adeptos que têm saudades de te ver jogar pelo Futebol Clube do Porto? Ah, deixo um grande abraço com muito carinho e saudades, né? Saudades sempre e muita. E... né, se Deus abençoar, para que possa em breve tá aí revendo e poder tá aí indo aí no estádio e viver isso tudo. E como eu disse, mostrar para minhas filhas, né, que viram, mas não tem muita recordação. E agora com já com 16, 15, né, aproveitar mais esse momento. Então, é um grande abraço com muito carinho e que em breve espero revê-los novamente. Muito bem. Elton, o que queres dizer a quem nos viu, a quem viu esta conversa, a quem tem saudades tuas, né, que também já não te via aqui a falar sobre o Futebol Clube do Porto há algum tempo, o que é que gostavas de lhes dizer? Ah, eu deixo a minha gratidão, o meu muito obrigado por vocês que inúmeras vezes me apoiaram, que me deram essa força. É, para eu continuar acreditando no meu trabalho e ajudando, obviamente, nosso Futebol Clube do Porto. Um grande abraço a todos, um beijinho a todos e até breve, se Deus quiser. Muito bem. Amém. Foi mais um Futebol Clube do Porto em Casa. Jorginho, Elton, muito obrigado. Foi espetacular, mais uma conversa. Obrigado aos dois. Obrigado. Jorginho, um grande abraço aí para o Brasil. O Elton está aqui mais pertinho, abraço, mas um abraço também aí para aí, Elton. Um abraço, amigo, aos dois, um abraço, Miguel, Elton, abraço. Obrigado, Jorginho. Miga, obrigado, Elton. É provas junto com o Jorginho. O Rui Cerqueira está me devendo uma visita na Baliza Crua. Se ele não aparecer, ele vai ver só. Quando estivermos liberados do estado de emergência, é das primeiras. Está combinado. Então está combinado. Leve o Miga, porque ele não sabe jogar com os pés. Jorginho, um abraço, companheiro, abraço. Muito obrigado por esta conversa. Um abraço. Lá vai o Jorginho, o Elton, muito obrigado também a ti por esta conversa. Lá vai o Elton também embora. Ficamos nós, Rui, para mais um episódio de Fogo Porto em Casa. E um abraço final, ó Miguel. E não nos esquecemos aqui até de falar com o Elton, mas a conversa foi tão boa. Comecei por mandar um abraço ao André e ao Futre, que neste dia, em 87, fizeram os golos ao Dinamo de Kiev. Deixa-me mandar aqui um abraço ao Kelvin, que teve o seu primeiro momento do ano Kelvin, precisamente neste dia, 8 de abril de 2013. Quando fez dois golos ao Braga, né? Dois golos em 9 minutos. Antes de marcar aquele ao Benfica. Muito importante. E esses dois também foram importantes. Muito, muito importante. Podia ter morrido aí o campeonato. E não morreu. Ainda bem. Rui, um abraço. Vemo-nos amanhã para mais um Futebol Clube Porto em Casa. Lá vai o Rui também embora. Obrigado a si que esteve desse lado para mais uma excelente conversa. Levamos um pouquinho do Futebol Clube do Porto a nossas casas. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã voltamos com mais protagonistas do Futebol Clube do Porto. Até amanhã.